found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish and run, yeah, yeah. Fala galera do Vem Morar Aqui, motovlog do Tony. Ô galera, aí ó, segundo vídeo da série que eu queria fazer à noite, mostrando a Praça Santa Terezinha, né? Eu, no vídeo anterior, eu mostrei aqui a Praça Santa Terezinha, os barzinhos dela. Como eu disse, não era um dia movimentado, mas eu vou pegar um dia em que a partir de quinta-feira enche aí, né? E agora saindo da Praça Santa Terezinha, galera, em direção à Avenida Itália. Tô passando aqui agora, cruzando a Avenida do Povo, Taumaturgo Ferreira. É, Volta Taumaturgo, não Taumaturgo Ferreira, Volta Taumaturgo. E essa aqui, estou chegando no bairro da Jabuticabeiras, tá? O pessoal fala, Independência, mas aqui é Jabuticabeira, beleza, galera? E vou passar aqui pela região onde fica o CEMOB, né? Secretaria de Mobilidade Urbana, aqui na frente. Aqui fica também a sede dos escoteiros, tá? É um bairro bem legal, muito bacana. Bairro da Igreja de Santa Luzia, que chama Jabuticabeiras, tá, galera? Tá aqui à minha esquerda, mais ou menos, aqui, tá? Aqui também fica a Secretaria da Receita Federal, da Fazenda, aliás, Secretaria da Fazenda. É a região que fica indo do Rio para São Paulo, na pista São Paulo-Rio da Dutra. Esse bairro aqui tá do lado direito, tá? Na altura da churrascaria Bom Boi, mais ou menos. Então, aqui embaixo tem a Escola do Trabalho. Tem vídeo no canal, tá? Mostrando a Escola do Trabalho também, tá? Aqui eu já estou mais ou menos na altura, quase na altura do batalhão da polícia, né? Na verdade, aqui também tem essa BESP, né? A sede dessa BESP fica aqui do lado, tá, galera? Aqui, ó, esse muro de tijolo à vista do lado direito aqui é o batalhão da Polícia Militar, né? A frente é a Avenida Independência, essa aqui passa por trás, tá? É a Avenida Bandeirantes, né? Essa aqui é a Avenida Bandeirantes ainda, tá bom, galera? Agora aqui eu já estou no bairro da Independência, tá? Eu vou virar lá na frente para mostrar para vocês o contorno que vai sair na Avenida Independência e depois eu quebro na Avenida Itália, tá? Aqui tem vídeo no canal também de um condomínio do lado direito meu, chama Cian, a série Condomínio. Se você quiser dar uma olhada para trás, eu não sei exatamente o número do vídeo, tá? Mas tem aí a série Condomínios que eu fiz, mostra aí, eu passei pelo Cian, tá? A Dutra tá do meu lado esquerdo aqui, né? Eu tô no sentido São Paulo, tá, galera? É isso aí. Aqui então, aqui eu tô próximo do viaduto da Independência, conhecido como Viaduto da Independência, ou Viaduto do Barreiro, né? Da Estrada do Barreiro. Ali na frente tem um viaduto que atravessa por cima da Dutra e você vai pra Estrada do Barreiro, que é uma região bem grande também, tá? Continental, São Gonçalo, enfim, tem vídeo no canal também aí, dá uma procurada se você quiser conhecer essa região, tem vídeo no canal aí. Então tá aí, galera, eu viro aqui à direita, tá? E essa rua reta que eu vou virar, ela é paralela a Chateaubriand. Aí ó, a muvuca de trânsito começa aí, porque já ali no viaduto Barreiro dá uma estrangulada, né? Eu vou reto ao Cian, que é um condomínio famoso que tem aqui, tá à direita minha aqui agora, ó. E eu vou sair na Avenida Independência indo reto, né? Tem vídeo no canal da Avenida Independência também. Vou passar em frente ao Senai, tá? Aí matar a saudade pra quem estudou no Senai. O Senai de Taubaté é uma das maiores escolas do Senai do Vale Paraíba, né? Junto com a escola de Jacareí, tá? É muito grande a de Jacareí também, eu conheço a de lá. Eu fiz Senai, né, galera? Então quem estudou no Senai sabe que maravilha que é estudar no Senai, né, cara? É espetacular mesmo, né? Serviço Nacional de Aprendizagem Industrial aí, né? Uma iniciativa privada de formação técnica, né, galera? E forma tantos e tantos jovens para a indústria, né? Para trabalhar na indústria, né, galera? Parte elétrica, mecânica, química mesmo. Agora tem uma parte ambiental muito forte no Senai de Jacareí, tá? Eu tô virando então aqui à direita, ó. Essa é a Avenida Independência, tá? Aí, ó.
uma das avenidas mais conhecidas, né? Eu acho que se um dia o centro da cidade se desenvolver, mudar de lugar, viria pra cá. Essa é a minha opinião. Aqui é muito legal, tá? Muito valorizado, tá? É a esquerda aí, o Senai, tá? Escola Senai. Eu vou virar exatamente aí, porque o Senai, o paralelo dele, fica na Avenida Itália. Aí na Avenida Itália eu vou mostrar os barzinhos aí que tem aí. Um inscrito me perguntou dica. Cara, não sei dar dica, sabe? Eu sou meio tiozão, frequento pouco barzinho, mas me falaram aí que tem um aí que é bem legal, que chama Varanda, parece. Aí tem outros também aí. Tem outros aí, tem pra todos os gostos e bolsos, né? A gastronomia é muito rica, tá? Assim como tem, por exemplo, restaurantes bons lá em Quiririm, né? Isso aí. Essa já é a Avenida Itália, então à esquerda aí é o Senai. E aqui pra frente, um pouquinho depois desses carros, começa já os bares aí, ó. Olha aí, tá vendo? Agora tá vazio, tá, galera? Mas isso aqui, quinta, sexta, sábado e domingo, cara, é bem lotado. Aí tem policiamento, vejo várias viaturas aí, tá? Sabe como é que é bar, né? Tem que ter a garotada, às vezes, a rapaziada se esquenta aí. Então tem que ter policiamento pra acalmar os ânimos aí. Mas tem sim, tá? Tá bem próximo do batalhão da polícia, né? Aí, ó, muito barzinho, tá, galera? Radar semafórico aí, né? Tem que ficar esperto. E radar de velocidade também, 40 por hora aqui, ó. Beleza? Então, se você quiser num fim de semana ou numa sexta-feira, tá aqui. Tem muitas opções pra comer alguma coisa, tomar um aperitivo, jogar uma conversa fora, escutar música ao vivo, tá? Tá aí, ó. E aqui termina a região dos barzinhos, né? Já entra no viaduto que atravessa para o lado do Taubaté Shopping. Então, o final dessa avenida aqui, lá no Taubaté Shopping, tá? Esse aqui é um lugar muito valorizado, chama Esplanada Independência de um lado, Flamboyant do outro, enfim, tá? Aqui tem de tudo que você imagina, um comércio muito forte, tá? E aí, galera, nessa Avenida Itália aqui também, a gente tem bastante comércio, né? Comércio, aqui tem concessionária Toyota, aqui tem uma padaria muito tradicional, aí passamos por uma academia, né? Academia aí de para fazer bombadão. Cuidar do corpo, né, gente? Tem que cuidar do corpo, cuidar da mente, cuidar do corpo também. Aqui tem uma padaria muito famosa, que é a padaria do Jarbas, tá? Aqui tem aquele Minuto Pão de Açúcar. Tem condomínios aqui, tem colégio. Tem um colégio aqui chamado Progressão, tá do lado esquerdo aí, ó. Esse colégio é bem famoso, tá? Até tem, tá na série colégios, né? Beleza, pessoas? De frente aí, terminando então aqui essa Avenida Itália, a gente tá na Charles Schneider. Eu vou virar à direita aqui nesse posto agora, ó, e eu vou estar na Charles Schneider. Charles Schneider é famosa também na cidade, tá? Ela é grandona e tal, aí, ó. De frente aí, nessa praça aí, a praça que dá acesso ao shopping. Então a Schneider tá aí, ó, estamos chegando na Schneider, tá? Schneider também tem bastante condomínios, tá? Tem condomínios aí que tá na série condomínios, tem Atacadão que tá na série supermercados e atacadistas, aí tem o Carrefour, beleza, galera? E eu tô terminando esse vídeo aqui, fazendo esse corre à noite aí pra mostrar pra vocês a Avenida Itália, né? E aí de Lambuja vai os demais locais à noite aí pra você conhecer Taubaté à noite, é sossegado, todo mundo andando a pé, sem problema, tá? De novo, né? Pode dar sopa pro azar, né? Tem que ficar esperto, né? Mas quando a gente conhece a cidade, a gente anda mais tranquilo, né? Eu quando vou em algumas cidades aí, já ando mais receoso, porque você não conhece a cidade, você não sabe. Depois você vai pegando o jeito, né? Aí é tranquilão. Galerinha, então tá aí, ó. Essa baixadinha aí tá já no final da Schneider, lá em cima no viaduto, do lado da Anhanguera, Faculdade de Anhanguera, e do Nagumo eu subo o viaduto. Vocês vão ver a visão da praça da CTI, galera. E eu termino o vídeo deixando vocês aí com essas belas imagens da cidade de Taubaté à noite, tá? À direita aqui é a Anhanguera. À esquerda ali na frente é o supermercado Nagumo, que tá na série dos supermercados também da cidade. Tem aí no canal. Valeu, galerinha. Fiquem com Deus. Grande beijo, grande abraço. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fui, meus amigos.